cachorro apareceu com óculos de sol tão legais, tão legais. Ele entrou orgulhosamente em todas as escolas. Ele abanou o rabo, todas as crianças olharam para ele. Looks tão elegantes raramente eram compartilhados. Ele latiu uma canção, então pousou orgulhosamente. O sol refletia em ambos os lados. Ele andava de skate na rua, o cachorrinho mais legal que você já conheceu. Ele piscou para os gatos que passavam e cantarolou uma melodia, uma canção latida. Um cachorro com óculos de sol não pode errar muito. Havia uma zebra, agou um pincel e listras pintadas de uma forma totalmente nova. Ele zigue-zagueou de um lado para o outro com cores fortes e orgulhosas, vermelho e azul nas costas, um rastro de arco-íris em cada trilha. A selva olhou com grande surpresa, listras e zigue-zague apareciam diante de seus olhos. Ele girou para mostrar sua arte, uma obra-prima do casco e do coração. Os zigue-zagues de uma zebra são muito distintos. Um dia uma zebra agou um pincel e listras pintadas de uma forma totalmente nova. Ele zigue-zagueou de um lado para o outro com cores fortes e orgulhosas, vermelho e azul nas costas, um rastro de arco-íris em cada trilha. A selva olhou com grande surpresa, listras e zigue-zague apareciam diante de seus olhos. Ele girou para mostrar sua arte, uma obra-prima do casco e do coração. Os zigue-zagues de uma zebra são muito distintos. Zigue-zagues de uma zebra são muito distintos. E eu segurei no cone tão frio e tão doce. Ele cantava letras na rua, ABC e assobiou alto. As celebridades aplaudiram, uma multidão alegre. Ele gritou T-E-I-I-F. A cereja aplaudiu sozinha. Ele riu através do alfabeto e transborda uma alegria que não esquecerei. De G a Z era uma alegria vibrante. Meu cone aprendeu de forma lúdica um sorvete que canta ABC. E eu segurei meu cone tão frio e tão doce. Ele cantava letras na rua, ABC, ele assobiou alto. As celebridades aplaudiram, uma multidão alegre. Ele gritou T-E-I-I-F. A cereja aplaudiu sozinha. Ele riu através do alfabeto. Uma coruja pousou no alto de uma árvore e os números foram cautelosamente vaiados. 10, 9, 8, ele gritava à noite. 7, 6, sob a luz. Ele bateu as asas. 5, 4, 3. Então ele sussurrou suavemente. 2 e 1, viu? A floresta se alegrou, todas as estrelas brilharam. O jogo invertido foi exibido com orgulho. Ele se curvou e sorriu enquanto cantava
cantava, a noite parecia clara, os gritos eram altos, a coruja ensinou a floresta a segui-la. Uma coruja pousou no alto de uma árvore e os números foram cautelosamente vaiados. 10, 9, 8, ele gritava à noite. 7, 6, sob a luz. Ele bateu as asas. 5, 4, 3. Então ele sussurrou suavemente. 2 e 1, viu? A floresta se alegrou, todas as estrelas brilharam. O jogo invertido foi exibido com orgulho. Ele se curvou e sorriu enquanto cantava, a noite parecia. Um tigre rugiu tão alto, ecoou muito acima da multidão. Ele cantou sobre as estrelas e as árvores da selva, rios, montanhas, pássaros e abelhas. Sua voz era profunda, mas suave e gentil. Um ritmo forte com batidas percussivas. Os papagaios dançaram, os leões balançaram. A floresta brilhou com as notas que ela produziu. Terminou forte, uma canção poderosa. A selva bateu palmas e cantou a música de um tigre orgulhoso e forte. Um tigre rugiu tão alto, ecoou muito acima da multidão. Ele cantou sobre as estrelas e as árvores da selva, rios, montanhas, pássaros e abelhas. Sua voz era profunda, mas suave e gentil. Um ritmo forte com batidas percussivas. Os papagaios dançaram, os leões balançaram. A floresta brilhou com as notas que ela produziu. Terminou forte, uma canção poderosa. Olha a torre alta de coquei, com granulados, cobertura e doces para todos. Mas na noite eles desapareceram. O mistério aumentou à medida que os amigos aplaudiam. O coelho cheirou, a raposa olhou em volta, o esquilo procurou no chão. O rastro de migalhas levou ao lago, onde os sapos comeram, não se engane. Eles riram e compartilharam os bolos com alegria. A torre desapareceu de vista, um mistério doce e bobo. Uma torre alta de cupcakes, com granulados, cobertura e doces para todos. Mas na noite eles desapareceram. O mistério aumentou à medida que os amigos aplaudiam. O coelho cheirou, a raposa olhou em volta, o esquilo procurou no chão. O rastro de migalhas levou ao lago, onde os sapos comeram, não se engane. Eles riram e compartilharam os bolos com alegria. A torre desapareceu de vista, um mistério doce e bobo. Encontrou um lápis brilhante e eu tentei desenhar com todas as minhas forças. Ele desenhou uma cenoura longa e larga, então desenhei um arco-íris lado a lado. Ele praticava círculos, quadrados e muito mais. Eu preenchi o papel repetidamente. Ele desenhou a lua, ele desenhou o sol. Cada linha era nítida, cada rabisco era divertido. Ele mostrou sua arte aos amigos com alegria. E eu desenhei novamente, ano após ano, um coelho artista brilhando com clareza.